Olá pessoal, hoje eu vou falar sobre anemia e uma causa de anemia que talvez você não saiba. Que causa é essa? O que pode causar a anemia que talvez você não saiba? Especificamente falando de anemia por falta de vitamina B12, tá? Esse problema não é tão comum, mas acontece demais, principalmente em idosos, quando a pessoa tem problema com a digestão das proteínas e a absorção da vitamina B12. Qual que seria a causa que impede essas pessoas de absorverem a vitamina B12? É uma bactéria que está no seu estômago que chama H. pylori. Isso mesmo. Muita gente conhece e muita gente já teve problema com H. pylori. Um dos sintomas é aquele empachamento no estômago. Parece que você comeu um boi, tá? Bom, vamos lá. O que a H. pylori ela pode fazer com o seu estômago? Ela é uma bactéria que naturalmente existe no nosso estômago, mas que tem que estar controlada. Ela tem que estar em remissão, ou seja, o crescimento desse tipo de bactéria não pode acontecer. Elas não podem se desenvolver e ter uma quantidade maior do que aquele que você consegue suportar. E uma das maiores causas para isso acontecer, para aumentar a população de H. pylori no seu estômago, é a falta de ácido clorídrico. Isso mesmo. E o interessante é que a H. pylori ela age sobre uma enzima que quebra a ureia em amônia. E a amônia é muito ruim para o nosso sistema. A amônia, ela é um produto muito alcalino. Ela chega a 11 o pH. Lembra que o seu estômago é de 1,5 a 3 de acidez? Pois é, a amônia é muito alcalina. Ela é muito mais alcalina que o bicarbonato de sódio, que varia aí entre 8, 8,5, 9. Quanto mais tiver alcalinidade no seu estômago, pior é. Ou seja, se você tem um estômago com uma acidez bacana, é bem provável que a população de H. pylori fique tranquila, fica estabilizada, tá? Então, um dos maiores problemas é essa coisa do ácido clorídrico. E vamos lá, sabe o que que acontece se você tiver uma superpopulação da H. pylori? Você vai desenvolver anemia por falta de B12, porque essa coisa de estômago muito alcalino faz com que você não libere o fator intrínseco, que é uma substância necessária para a absorção de B12. Sem o fator intrínseco, você vai ter anemia por falta de B12 e você pode chegar a desenvolver a anemia perniciosa. Isso mesmo, é por falta de B12. No caso aqui de superpopulação de bactéria no seu estômago por causa da H. pylori, o mais certo a fazer é você usar pelo menos aí 2 meses. 2 meses mais ou menos de tratamento com antibióticos para você acabar com a H. pylori que está em alta população. Agora você sabe, os antibióticos eles são muito perigosos. A princípio não, mas com o passar do tempo, se você for usando esse método de tratamento por muito tempo, você vai acabar adquirindo resistência a esse tipo de antibiótico. Você sabe, as bactérias elas têm lá um programinha, elas têm lá uma maneira de se proteger. Elas ficam resistentes ao antibiótico. E aí você tem que estar tomando antibiótico muitas e muitas vezes e acaba que você não resolve o problema. Então existem algumas estratégias naturais para você fazer que pode te ajudar. É claro, esse tipo de tratamento ele é muito mais duradouro, ele tem que ir muito além, ou seja, mais de 2 meses, três, pelo menos 4 meses de tratamento para você conseguir um bom tratamento. Ou seja, para você conseguir uma boa resposta ao tratamento aí no seu estômago. Uma das substâncias que você vai usar para esse fim é o sulforafano. O sulforafano ele é encontrado no brócolis, nas crucíferas, digamos melhor. E o melhor modo de você consumir o sulforafano é se você usar o broto de brócolis, que é onde você encontra uma maior quantidade de sulforafano. Ou você pode também manipular o sulforafano
Ou quem sabe você pode até mesmo fazer aí uma ingestão de cápsulas de brotos de brócolis, que você consegue encontrar também. O outro procedimento é você usar o zinco. O zinco, ele é muito interessante porque ele ajuda você a restaurar a acidez do seu estômago. E o zinco também, ele é interessante para o sistema imunológico, porque a H. pylori, ela consegue também uma artimanha incrível. Ela consegue como se esconder do seu sistema imunológico. É como um radar, é como se fosse um radar e a H. pylori conseguisse se esconder do radar. O outro procedimento é você usar probióticos. Probióticos são muito interessantes porque ajuda a fazer o balanço entre esses micróbios, entre essas bactérias. Um anti-inflamatório natural e também antibiótico é a cúrcuma. Usando aí uma colherzinha de café todos os dias, pode ser até mesmo nas suas refeições, com certeza vai ajudar você. Procedimentos naturais para tratar a sua saúde. No nosso caso aqui, anemia por deficiência de B12 causado pela H. pylori. Os tratamentos naturais fazem parte do curso de naturopatia da Faculdade Indústria da Saúde Brasil. Se você sempre sonhou em trabalhar na área da saúde natural e totalmente dentro da lei, faça o curso de naturopatia da Faculdade Indústria da Saúde Brasil. A naturopatia é uma profissão. Está lá no Cadastro Brasileiro das Ocupações, assim como qualquer outra profissão que a gente tem no Brasil. Esse curso ele tem uma duração de 2 anos. Nesses 2 anos, você vai aprender mais de 20 disciplinas que estão relacionadas aos tratamentos naturais, a medicina complementar alternativa, terapias complementares alternativas, tá? As aulas são todas online, você não precisa sair da sua casa. As aulas são ao vivo, no momento que você está vendo a aula. Aí da sua casa é o momento que ela está sendo transmitida pelo professor. Isso é muito interessante para você fazer aquele comentário, tecer as suas perguntas, tirar as suas dúvidas, né? Essa interação maravilhosa que a gente tem com o professor. E no final dos 2 anos você recebe um certificado emitido por uma faculdade de nível superior, porque isso é muito interessante. Toda faculdade que emite um certificado de curso de extensão acadêmica, esse certificado ele é reconhecido porque a faculdade ela está cadastrada, o curso está cadastrado no MEC. E isso dá um peso maior no seu certificado, tá? Então, se você ficou interessado, liga no telefone que está aqui embaixo do seu vídeo, que é o WhatsApp. Fala com o PhD ou o doutor naturopata João Dapper e comece o quanto antes. O seu curso de naturopatia se torne um profissional da área da saúde natural.